Vem, Bela. Vou buscar mel pra tu pegar um fight mais mel. Tá gostando? Tá mesmo? Deu um mergulho pra ajeitar os cabelos. Pronto. Ô meu filho, é só um mergulho, parece que o mundo vem se acabando. Gente, aqui é a cascata. A água tá acima do joelho de Janaína. É muito bonito aqui, viu? Muito bonito mesmo. Eu vou ver se eu consigo filmar um negócio ali que eu vi, pra vocês verem. Olha o tamanho daquele camaleão que tá ali, ó. Olha ele lá, achei ele. Olha ele ali, ó. Tá vendo? Olha ele. Agora o bicho é grandão, viu? Ó, agora pegou ele bem direitinho. Tá dormindo.
Mas essa é clara também, ó. Olha os pés lá, ó. É. E seu Dudu, esse é o dono do espaço aqui.